Pessoal, eu me lembro, vocês aí do meu canal, do Facebook. A mãe morou muitos tempos nessa casa aqui, né? Hoje o pai tá morando nela só porque a mãe foi embora pra Glória. E bem aqui, gente, nós fizemos uma resenha, bem aqui assim, ó. Ah, acho que a mãe tava nesse lado aqui. Bem aqui assim, certo? E o pai parece que tava aqui, se eu não me engano. Ele tava até brincando sobre o Crispim, sobre não sei o que. A mãe pegou até o facão, eu corto os ovos dele, não sei o que. Bem que assim, gente, esse canto aqui. Esse fogão é a cara da mãe, gente. É, pensa aí que. Ai, Jesus, não é fácil não, gente. Essa casa é a cara da mãe. Tanto essa casa que nem a outra de lá, né? Esse aqui é a cara dela, gente. Aqui é a cara dela, a cara dela. E falar pra vocês, gente, não é fácil pra mim. Esse fogão é a cara dela, gente. Gente, eu digo pra vocês, valorize, viu? Porque quando perto fica só a saudade aqui, ó. Aqui é a cara dela, esse aqui, ó. Gente. Gente do céu, é muito forte. Não, ele mandou comida à mãe também. Não, mãe, ele disse. Ele falou assim. Ele falou assim. Ele falou assim. Cadê a mãe? Eu digo, mãe, tem cara. Garfo, tá aqui. Ó, garfo, que a mãe. Ainda a mãe pro casamento. E a mãe dele, ó. Aí eu disse, tá certo. Ainda a mãe pro casamento. O Crispim? O rabo dele. O Crispim? Do chibata, né? O Crispim? O campo. O campo da minha cadeira. Ó, rapaz, eu vou dizer agora, o Crispim, ele andava com duas balas, né, Rosaninha?